Aqui, Lucas. Menos um. É só o meio. Não, ele tá morto, ele tá morto. Morto, morto. Ah! Não, desculpa, perdão. Foi mal. Foi. Desculpa, cara. Só vi tuas costas aí. Perdão. Peguei. Ai. Ô, você viu o que eu fiz? Vocês viram? Ah, que bosta. Mano, eu tirei nela. Eu achei que tinha falhado. Valeu, valeu. Valeu. Foi boa essa. Na retinha aqui.